Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São João, capítulo 2, versículos 13 a 22. Estava próxima a Páscoa dos judeus e Jesus subiu a Jerusalém. No templo encontrou os vendedores de bois, ovelhas e pombas e os cambistas que estavam aí sentados. Fez então um chicote de cordas e expulsou todos do templo, junto com as ovelhas e os bois. Espalhou as moedas e derrubou as mesas dos cambistas e disse aos que vendiam pombas: tirai isso daqui, não façais da casa do meu pai uma casa de comércio. Seus discípulos lembraram-se mais tarde que a escritura diz: o zelo por tua casa me consumirá. Então os judeus perguntaram a Jesus: que sinal nos mostras para agir assim? Ele respondeu: destruí este templo e em 3 dias o levantarei. Os judeus disseram: 46 anos foram precisos para a construção deste santuário e tu o levantarás em 3 dias? Mas Jesus estava falando do templo do seu corpo. Quando Jesus ressuscitou, os discípulos lembraram-se do que ele tinha dito e acreditaram na escritura e na palavra dele. Caríssimo irmão, caríssima irmã, hoje na igreja inteira se celebra a dedicação da Basílica do Santíssimo Salvador em São João de Latrão, que é considerada a Catedral de Roma, a sede do Papa, ainda que a maior parte das celebrações se realize na Basílica ou na Praça de São Pedro, mas o lugar que é a cabeça e mãe de todas as igrejas é esta Basílica do Latrão. Nosso Senhor hoje, no Evangelho, passa pelo templo purificando-o, exigindo que a casa de Deus não seja uma casa de comércio, não seja um covil de ladrões. Nosso Senhor quer purificar a sua igreja, e a igreja somos nós, quer purificar o templo onde o Espírito Santo habita desde o nosso batismo, que é o nosso coração, arrancando todas as marcas do pecado, da maldade, do egoísmo que possam se aninhar dentro de nós. Nosso Senhor quer purificar a sua igreja justamente porque pode acontecer numa comunidade, numa paróquia, numa diocese, que práticas de desonestidade, de fingimento, de maldade, de intriga entrem no relacionamento entre as pessoas. E aqui nós somos chamados a nos deixar purificar por Jesus. A força do seu Evangelho, o chicote de sua palavra, purifiquem cada um de nós. Deixemos-nos trabalhar pelo Senhor que vem com a força da sua palavra. É palavra de vida eterna.